A Bitcom está aqui diretamente da loja Avan, no dia 27 de abril, dia da inauguração e abertura da grande loja Avan. Vamos conhecer a loja Avan Caxias do Sul. Muitas lojas. Tem muito espaço. Mais duas? Né? Olha mais ali, três, ó. Não sei. Opa! Após a inauguração e lançamento da 124ª loja Avan no Brasil, Luciano Hang, aqui em Caxias do Sul, concedeu entrevista coletiva à imprensa. Luciano, quanto tempo você demorou para chegar ao Rio Grande do Sul? Por que esse entrave? Como é que conseguiu destravar isso? Muito bom. Nós éramos para ter vindo para o Rio Grande do Sul em 1990, praticamente há quase 30 anos atrás, né? Quando nós tínhamos o local para colocar a nossa loja, nós apresentamos o projeto para o então secretário de Desenvolvimento Econômico de Porto Alegre, e ele viu a Estátua da Liberdade e disse: nós aqui somos... Nós não gostamos dos Estados Unidos. Então, tira a Estátua da Liberdade e o projeto de vocês vai demorar 3, 4 anos para ver. O destrave da vinda do Rio Grande do Sul foi uma entrevista que eu dei com o Paulo Cruz, presidente do Sindicato de Lojas em Nova York. E eu falei da burocracia do Estado de vocês. O governador Sartori me ligou, vim para cá, ele já entregou as autorizações para as hidrelétricas, e quando eu recebi, depois de 10 anos, as autorizações das hidrelétricas, eu disse para o Sartori, que era para estar aqui, sempre falo muito bem dele, está doente, que a partir daquele momento eu iria investir no Rio Grande do Sul. Estou sendo muito bem recebido por todas as cidades, e é o meu estado de prioridade no Brasil hoje, é o Rio Grande do Sul. Se eu montar aqui 50, 60 lojas, eu estou falando em 10 mil empregos diretos. Indiretamente, são 50 mil pessoas. Vocês têm um povo maravilhoso, uma cultura fantástica. Eu, particularmente, estou até aprendendo a tomar chimarrão. Né? Ontem, quem viu ontem nos meus stories, me deram um chimarrão tão quente. Que queimou minha língua. Tô com trabalho para falar hoje, mas tudo bem. Você acompanhou o lançamento e inauguração da loja Avan Caxias do Sul. Siga-nos pelas redes sociais da Bitcom TV.